reforma tributária é um dos pilares das reformas que precisam ser feitas no Brasil. E nós temos urgência. Urgência porque, principalmente no ICMS. O ICMS criou, alguém já disse, um manicômio tributário. E é sobre ele que nós temos que colocar a nossa visão, primeiro, na simplificação do processo. Depois, discutimos a distribuição de renda da reforma tributária. Hoje vai ser difícil se discutir distribuição de renda no momento em que todos os poderes estão em crise. Mas a simplificação pode ser feita já. E é nesse ponto que nós estamos empenhados para fazer esta simplificação do sistema tributário e depois fasear os pontos que deverão ser discutidos posteriormente. Acho que a Assembleia está de parabéns em abrir essa discussão. É uma das reformas que estão na pauta e eu diria para você que é uma das mais importantes, né? Principalmente para a classe empresarial. A reforma tributária hoje, você vê o sistema tributário brasileiro, necessita urgentemente, não é para hoje, foi para ontem, de uma revisão completa no sistema tributário. São muitas legislações, principalmente o ICMS, que é a casa legislativa aqui paulista. O ICMS hoje está um grande ponto de conflito, são 27 legislações, muita complicação, e as empresas, infelizmente, têm que gastar muito tempo para fazer o cumprimento só da obrigação tributária. Então, é muito importante termos efetivamente uma reforma. A Fiesp apoia uma reforma complexa, uma reforma profunda, para que a gente possa simplificar e termos um tributo que seja mais simples também de arrecadar. E sendo mais simples, você tem uma base melhor de pagamento. Então, nós apoiamos essa iniciativa da Assembleia Legislativa e o deputado Raul. Acreditamos muito que, como relator da reforma tributária, vai ter muita competência em tratar deste tema lá no Congresso Nacional. Com a representação dos deputados, né, estaduais, contabilistas, auditores, empresários, profissionais liberais, academia, realmente todos os segmentos representados aqui, o SEBRAE Nacional, né, o ministro Afif. Então foi um debate excepcional, porque há uma convergência hoje que eu estou defendendo no meu projeto, que é a simplificação. Primeiro, eliminar o número de impostos excessivos que existem no Brasil. Ficar um imposto de renda único, no lugar de dois que tem hoje. Ficar dois impostos sobre o consumo, que é o IVA e o imposto seletivo. Manter a tributação previdenciária e patrimonial e o regulatório de importação e exportação. Um sistema enxuto, funcional, onde a União, Estados e Municípios seriam um sócio desses três tributos, do IVA, do seletivo e do imposto de renda, e com alta tecnologia, a melhor plataforma de tecnologia para fiscalizar e para arrecadar. A cobrança seria no ato da transação, da compra, na venda da mercadoria, seria online, não haveria mais a postergação, acabaria com o ato declaratório, de bilhões de atos declaratórios que tem todos os dias no Brasil, um único cadastro nacional de pessoa física e jurídica, uma única nota fiscal eletrônica nacional, o fisco dos estados cobraria o IVA, o fisco federal cobraria o imposto de renda e o seletivo e a previdência. E os municípios ficariam com os impostos patrimoniais. Seria uma revolução de simplificação tecnológica que daria competitividade para as nossas empresas, diminuindo os seus encargos, a burocracia, a sonegação, né? Diminuiria o contencioso administrativo, a renúncia fiscal. O sistema ficaria extremamente viável, voltaria as empresas a ter competitividade, geraria os milhões de empregos perdidos, são 14 milhões e meio de empregos perdidos, mais de 15 milhões de pessoas subempregadas, e a economia voltando a crescer, todos ganhariam. Então a nossa proposta é uma soma das propostas dos últimos 30 anos, que todos os deputados, todos os senadores estão apoiando, e aqui hoje recebemos o apoio de todas as entidades presentes. Essa audiência pública, ela nasceu de muito estudo, de muito debate, de muito trabalho. Trabalho que aconteceu aqui na reunião preparatória na Assembleia, de um encontro preparatório lá na sede do SESCOM, a ESCOM São Paulo,
e teve aqui a presença dos nossos colaboradores que trouxeram as nossas propostas e aqui foram apresentados, como foi o presidente Márcio Shimamoto, como foram as entidades do comércio, da indústria e do agronegócio, como foi a presença importante do presidente do Sebrae Nacional, Guilherme Afif Domingos, do Sebrae São Paulo, de todas as nossas entidades, e que trouxeram aqui aquilo que foi resultado dessas reuniões preparatórias. E o mais importante de tudo é que convergiram com aquilo que o relator deputado Raul pensa e está caminhando com a sua proposta. Saímos muito fortalecidos, muito confiantes de que em breve a tramitação desta proposta, desta reforma tributária lá no Congresso Nacional, ela vai caminhar muito afinado com isso que é o anseio do setor econômico, contábil, do setor produtivo, da comunidade como um todo, que é a simplificação, que é a gradativa desoneração, que é a justiça tributária no aspecto tanto de quem contribui como do consumidor final. É a hora agora. São Paulo contribuiu entregando uma carta de São Paulo com várias sugestões para que essa reforma tributária aconteça com simplificação, com não geração de mais impostos, com não aumento da carga tributária e que possa fazer com que o Brasil volte a crescer e competir com os outros países de igual para igual. Eu acho que é o momento agora, muito embora nós estejamos passando por um momento político complicado, mas a gente tem que focar no Brasil, tem que focar naquilo que é bom para o país e conduzirmos todo mundo com esforço, apoiarmos todas as iniciativas para que a gente consiga fazer com que o Brasil volte de novo nos eixos e volte a conduzir, porque esse país é o melhor país do mundo para se viver, a população brasileira merece e as empresárias também merecem.